Líder Nacional Kerala Sanana Gushumão entrega a estátua Nossa Senhora de Fátima para o presidente da Conferência Episcopal Timorense, Dom Norberto Amaral. Processo de entrega, né? Halávia Domingo, no acompanha José Sarani de Ocesia Maliana e a celebração Missa na Beira Elisa e a Igreja Catedral Sagrado Coração de Jesus. Presidente da Conferência Episcopal Timorense, Dom Norberto Amaral, agradece a Bacairala Sanan Guzmão, no bom esforço toma glória a estátua Nossa Senhora de Fátima, mai Timor-Leste. Lamão Sanan Guzmão, Padre Sira, Madre Sira, Bacurus Catecúmena Sira, Sanan Toma, Glebe e a Fátima, onde de nada na minha toa, onde há no barra. Vá mão serana minha esposa e a vereador de destaque da minha marido e a mãe. E tarei cada estátua nem mais de problema é patin ver a catecira de Natal e a catedral nem sucede. Né? No entanto, a mim, bocado tal e a. Salam ni be si halau haran ni si hara aran za fatin ni ne be holita ne do ni ba po go fatin ma ni ne be po po stato ida ne mai ami agar des te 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 so si ne ne haran te he in ka ka ta ki ya ya tempo ida de ne kare se de po is mo ka ta hare ni. San Hateten, cerimônia entrega a estátua né, nessa simbolização, relação, amizade, neve povo português e ba povo timorense. Ao que são quatro deves, Harsai, Emílio da BM, Sarani, portugueses e a Fátima de Bá, puxo a glória da estátua mãe, diocese né, entregue para a Bispo. Aquela que é tudo seguro, se reabrigue, que irá de nós, no desgesto de solidariedade. Homem, se irá de nós, aquela é o gesto amizade de ninguém. Mas, aquela é muito coída. E a ralo, logo no dia, de nós, e a ralo. Espiritualmente. E lembro que demais foi a preço de Deus, o malo que seria e a Fátima. Estátua Nossa Senhora Né entrega-se ao povo Fátima, lhe-se líder nacional, Kairala Sanana Guzmão, e a cidade de Terras Novas, Portugal. Zimi Fernandes, Zvelda Costa, Ziemen.